Olá, Lionses e Valentinas, como estamos? Será que eu já posso dizer que eu estou aqui como de praxe? Pois já estamos no terceiro volume do vídeo analisando o antes e depois dos famosos. No primeiro vídeo, era o quê? Uma análise mais crua, né? Eu era um menino inocente que não sabia enxergar procedimentos sofisticados como são os que temos hoje. No segundo, eu já me senti um menino moço. Aquele um pouco mais maduro falando assim, ali tem uma rino, uma bicheque, um foxy eye. Pois é, então no terceiro eu venho aqui com um time de peso, com pessoas naturais, pessoas não tão naturais, pra gente ter o quê? Variedade, né? No cardápio, pra descer a lenha nos outros. Você vai descer a lenha nos outros junto comigo. Breno Moreiro. O seu sommelier de tretas, gringas, tutupão, que sou arroba Breno Moreiro no Instagram, no TikTok e no Twitter também, tutupão. Vou deixar aqui nos cards a playlist de antes e depois. Se você adora esse tipo de vídeo e fala assim, meu Deus, eu amo, se inscreve, deixa o seu like pra mostrar que você nem começou a assistir e já tá gostando do vídeo. Nossa primeira convidada pode entrar, Janet Jackson, irmã do Michael Jackson. Os vizinhos vão achar que tem um gato rouco no apartamento aqui. Janet, assim como o irmão, mudou bastante. Essa primeira foto dela aqui, com os brinquinhos todo bonitinho, gente, uma bebê, né? Eu acho que ela já tinha feito plástica. Assim, né? Independente do nariz que ela tivesse, mexer pra quê? Né, gata? Entendo que há uns que? Uns 40 anos atrás, Michael Jackson, uns 40 anos atrás, a gente não era tão desconstruído quanto éramos hoje e, mesmo tão desconstruídos como estamos hoje, ainda tem a noia da plástica. Até que eu tô fazendo esse vídeo, né? A dicção foi longe. Tem plástica pra dicção? Que eu preciso. Por que uma fonoaudióloga se eu posso fazer uma plástica pra melhorar minha dicção? Ainda bem que eu sou youtuber, né? Ai, pessoas que estudam, por que choram? Ó, gente, eu tava fazendo mestrado, viu? Não faço mais. Me libertei da vida acadêmica. Agora minha vida é só youtubêmica. Voltando ao assunto, né? Acho que alguém gosta de divagar. Nossa, Janet. Assim, né? No combo, eu era muito jovem e quis mudar muitas coisas, a Janet também envelheceu nesse processo. Tanto é que a gente vê que, assim, preenchimento de bochecha não faltou. Maçãs do rosto, né? Bochecha. Maçã do rosto. A testa da bicha, entendo, né? O famoso black don't crack. Preto não envelhece. Mas, assim, a testa da bicha tá lisa. E eu acho que deve ter um botox pra paralisar essas linhas de expressão. Preenchimento adoidado. Eu acho que ela fez um foxy eye. Boca não precisa. Gata. Nessa foto de perfil, que a gente tem mais ou menos a mesma expressão facial, a gente vê que a bicha tá muito esticada. A sobrancelha, puxa. Na foto da esquerda, ela tá o quê? De boa, natural. O nariz também mudou bastante. Eu não sei se é porque ela colocou bochecha demais, mas você vê que o nariz aqui, ó, deu uma encurtada, né? Que estranho. Parece o mesmo nariz, mas a narina parece que moveu aqui pra frente. Nossa, Janet, você colocou muita maçã no rosto, né, gata? Assim, faz o que você quiser, a gente só tá comentando. Ó, importante ressaltar, a gente comenta com carinho, tá? Não precisa xingar a pessoa de todos os nomes, independente do que você pensa, não precisa descer a lenha na pessoa negativamente, falar dela não, entendeu? Respeito, né? Sempre bom. Não custa lembrar, né? Brasil, Angola, Portugal e todos os países que este canal abrange. E tudo pau. Hoje em dia, ela é outra pessoa. O olho, minha filha. Quem vê assim, né? Com esse rabo de cavalo que ela tá, você pensa assim, nossa, o rabo de cavalo esticou tudo. Não, ela tá toda puxada. Eu não sei exatamente se é facelift, não. Porque V-shape é o que a Mama Kristen, que deixa o formato do rosto, ó, tchac, na navalha. Nossa, Janet, mudastes, hein, amiga? Outra que mudastes bastante é a Doja, que inclusive lançou um CD maravilhoso.
maravilhosou. Outra música que a Ariana Grande amo. Doja fez o nariz. Assim, o nariz ela já tinha falado que já tinha feito. Eu acho que ela fez o Foxy Eye. Eu não acho que ela colocou boca. De resto, eu acho que ela é toda natural. Porque ela tem um formato de rosto muito característico já. Que se ela fizesse alguma coisa, já teria dado pra notar. Nossa, Doja. Você mudou, hein, amiga? Mais dinheiro do que as plásticas em si. O famoso rica vírus. Com certeza rolou um botox nessa testa, além da maquiagem. O nariz é nítido que ela fez. Boca, eu não sei se ela botou ou não. Você acha que ela... Eu não acho que ela botou. Mas, nossa, riquíssima vírus. Ai, amei essa roupa patricinha da Doja. Gente, eu trouxe ele aqui, mas foi na base do ódio. Eu não gosto do Chris Brown. Ele foi capaz de encostar na deusa da terra, Rihanna. Mas o bicho mudou, viu? Eu acho que ele fez uma bicheque e definiu aqui o maxilar. Não vou me delongar muito, não. Eu acho que ele fez botox também. Ai, não sei, eu não gosto desse homem. Por que eu coloquei ele? Ai, E esse caso da Avril Lavigne? Assim, né? Se é a Avril ou a mulher que substituiu ela... Fica aí o questionamento. Mas a bicha, na foto, skatista, emo, roqueira, já conhecemos. Agora, ela hoje em dia, parece aquelas meninas russas que fazem ensaio e falam assim, a menina mais linda do mundo. Aquelas meninas com a mesma cara sempre, que é a branca do olho claro. A água dela tem infusão de formol, né? Porque assim, não parece que o tempo mudou. A Avril tem o quê? 80 anos hoje em dia? Nariz? Fez. Que tem uma bolotinha aqui antes que não tinha. Botox, com certeza ela tem que ter feito. Boca, milagre. Não colocou boca, não. Nossa, mas o negócio da Avril aqui, do antes e depois dela, não é porque teve plástica, não. Mas teve um envelhecimento, assim, não tão perceptível. Mas isso é uma coisa também, né? Às vezes, por mais que você cuide e tal, é genética. Eu tenho 27 anos... Com a cabeça branca, barba praticamente branca. Até no meu peito eu tenho cabelo branco. Genética. Camila Cabello. Eu achava que ela era toda natural. Bonita pra caramba. Nessa foto aqui a gente já vê que... não é não. É aquela coisa do rito de passagem, né? Rino de passagem. Rino de passagem por quê? Todo famoso vai e mexe no nariz. Poucos são os que não mexeram. Praticamente tudo que a gente vai ver aqui é mexer no nariz. Eu gostei de um comentário que falou assim, ai, muito engraçado você aí falando dos outros e também fez o nariz. Meu amor, o meu nariz é de nascença. Eu nasci... com esse narizinho, ó. Meu pai tem um nariz assim, minha mãe tem uma bolotinha aqui no nariz. Juntou tudo. Papai do céu fez assim. Deu um beijinho. Nasceu meu nariz. Meu nariz é a única coisa assim que eu gosto. Que tenho orgulho de falar, entendeu? Madeline Patch. A Cherry Blossom, de Riverdale. Eu tô falando. Olha aqui, o nariz dela não mudou muita coisa. Não pôs boca, não mexeu no formato do rosto. Eu acho que ela fez o Foxy Eye, porque a sobrancelha tá muito arqueada naturalmente. Acho que ela botou um botox, sim, por mais que ela seja nova, é o famoso botox preventivo. O nariz deu só um beijinho aqui de bisturi. Só um. Não sei, né? Se for pensar, o nariz tá no centro do rosto. Acho que é por isso que o povo encacuca tanto em fazer o nariz. Eu fico pensando, por exemplo, você tem um agente. Aí seu agente faz assim, ó. O que a gente já vai ter que fazer? Deve ser muito doido, né? Você ser, tipo, famoso, assim. Virar celebridade, aí... Não, agora a gente vai clarear seus dentes, te levar pro cirurgião, pra passar um bisturi nessa cara aí, né? E a gente não vê o povo, tipo, com curativo, nem nada. Nossa, como a gente vê só o depois, né? É muito difícil a gente ver dos bastidores. Queria vídeo de plástica futilidade. Pegou reflexão também fútil. E, de um lado, branca, ruiva, do outro, cenoura com cabelo de cenoura. Porque o bronzeamento aqui, né, rolou solto. Ai, que bonitinho esse sorriso. Ei,
O nariz mexeu mesmo. Mais uma vez, ó, o arqueamento aqui da sobrancelha, né? Tá diferente. Eu não sei se é porque o famoso, depois que ele fica famoso, ele pega umas técnicas, né? Pra sair melhor na foto, a famosa fotogenia. Ou ela preencheu o bigode chinês, porque sim, existe isso. Ou ela aprendeu a rir, né? Eu, toda vez que eu vou rir, eu fico assim, ó. Mexe tudo na minha cara. Então, é, hein? Talvez o famoso só faz o essencial, que é o sorria com os olhos... Mas para de sorrir. Perdi. Hailey Baldwin, agora Bieber. Ela que fala que nunca fez plástica. E, gente, eu acredito. Não! Eu acho que a Hailey tem que parar de contar essa história pra boi dormir. E aceita, mulher. Dói menos. Mexeu no nariz. Sim. Pôs boca, sim. Arqueou a sobrancelha, sim. Na foto primeira aqui, que ela tá novinha, você vê que ela ri assim. Agora não, já dá um olhar, né? Mexeu no olho, tem certeza. Olha aqui nessa foto. Nossa, ele se mexeu muito. Será que ela fez uma bicheque ou ela só bicheque? Bichectomia. Porque, ó, nessa foto que ela tá assim, ó, de perfil... A gente vê que o olho, ela aprendeu a posar com o olho, né? Que ela dá o olhão, mas é ainda... Ela não fica assim pro flash da câmera, não. Ela dá um... O nariz, bicha, você mexeu muito no nariz. Nem foi pouco, não. A pontinha aqui. E aqui, ó, a gente vê... Tá vendo aqui como que mudou? É praticamente o mesmo ângulo. É saber posar também, né? Maquiagem, tem toda a coisa do Rica Vírus. Mas eu acho que você botou Botox. A sobrancelha dela, ó, na régua. Fez o Fox Eye também. Essa foto que ela tá de faixa rosa, eu amo. Amo, acho de extremo bom gosto. Com esse brinco gigantesco. Nossa, mexeu muito, gata. Eu podia ter deixado de comentar todas as fotos e podia ter deixado só essa aqui. Que essa aqui já resume. Parece um jogo das sete plásticas, né? Não é jogo dos sete erros que a gente tem neste canal, não. Aí eu vou lançar um livro de atividades. Jogo das sete plásticas. Mila Kunis. Camila Kunis. Essa já é um exemplo que fez o nariz? Fez o nariz. Mas a bicha não envelheceu. 2002, ela era novinha. Em 2019... 17 anos depois? Que magia é essa? Olha! Keira Knightley. 11 anos de diferença. Oh, nossa, mas também, né? Pegaram uma foto de 2014, nem pra pegar uma foto de hoje em dia. Ela tá parecendo, sabe quem? A Fleabag nessa primeira foto de 2003. Mas sim, Botox, óbvio, na testa. Uma pessoa não fica sem envelhecer assim, não. Mexeu no nariz. O tronco a gente vê que tá diferente, o tronco do nariz. Aí em 2014, ela saiu de Fleabag pra Taylor Swift. Gente, aí eu acho a Fleabag linda. A Fleabag é a Phoebe Waller-Bridge. Assiste Fleabag. Outra modelo que fala que é totalmente natural. E essa, eu me inclino a acreditar nesta verdade. Gigi Hadid. A bicha é bonita. Eu acho que... Diferente da irmã, ela não fez nada, a bicha é bonita mesmo, arranjou um maquiador bom, era muito novinha e não sabia posar pra foto direito e agora sabe. Já tô um pouco mais treinado do que o primeiro vídeo. Eu acho que ela realmente não fez nada. Talvez um Botox preventivo, né? Que é o que o povo faz. Olha, chegou ela, filhona. Ô, gente... Pete Davidson era o ex da Ariana Grande. Eles noivaram, não durou muito tempo. Não, ele é feio, viu? Ó, eu não gosto de falar que o povo é feio, não. Se ele faz seu tipo, ok, não faz o meu. Ah, é feio falar que a pessoa é feia, né? Nossa, mas ele... Puxado aqui o negócio pra ele. Eu acho que ele fez nariz. Nossa, o queixo dele, a harmonização, com menos solta. Fez um Botox também na testa, eu acho. Preencheu aqui, ó. Eu acho chique esse procedimento de preencher debaixo dos olhos. Porque não tá tão fundo igual antes. E não é só porque ele dormiu, não. Teve aí uma injeçãozinha. E também mexeu nos dentes, né? Os dentes também é uma coisa que a gente tem que reparar, né, filha? Porque o Pete Davidson mexeu. Agora, esse, ele não fez
procedimento, não. Ele fez pacto com o capiroto. Porque o Jared Leto, em 2006 para 2018, a única coisa que a gente pode falar que mudou é o comprimento da barba, né? Parece que ele deixou crescer esse tempo inteiro. Ele tem que fazer algum botox nessa testa dele. Como que pode? Ele não mudou o nariz. Não pôs boca. Não, não é possível. Essa foto tá tratada também, né? Tá muito liso. Tem uma maquiagem, ok, a gente sabe. Mas o rosto dele tá muito liso. Pai amado. Não, tá, ok. Ele tem um pouco de pé de galinha. Mas ele fez alguma coisa, Malu. Segue a Malu no Instagram, viu? @ Malu Moreiro. Blogueira. Blogueira e gata. E tudo, pé. Nossa, essa foto me chocou mais. Porque essa foto, a segunda, ele tá mais novo ainda. Mas ele tem o quê? 50 anos? Deixa eu pesquisar aqui. Jared Leto. 49 anos! Meu Deus. Outro que, assim, esse eu não sei o que ele fez. É genética boa, não é possível. O homem que fez? Homem-Formiga. O Paul Rudd. Bonito, né? Dead Zell. Ó, de 1997 pra 2019, são 22 anos. Nem o nariz ele mudou. Nossa, bonito de nascença. E ela? A Mariah. Olha o whistle, olha o whistle. Gente, a Mariah tá sempre mudando, né? Ela perdeu peso, ganhou peso, perdeu de novo, envelheceu, botou o preenchimento na bochecha, fez o nariz, bastante fez o nariz. Mas a pele da bicha, né? Lisinha! Ai, gente, a Mariah nessa foto tá muito a cara dos anos 90, né? Tudo bem que era nos anos 90, mas assim, ela tá epítome dos anos 90. Agora, nossa, essa mudou. Continua bonita, mas eu não consigo falar que é a mesma pessoa, não. Ela fez o nariz. Tudo bem que ela tá muito maquiada nas duas fotos, né? Mas ela colocou muita maçã no rosto também, né? Não, e assim, a cara dela nem mexe quando ela fala hoje em dia, a Naomi. Que inclusive, que casa, viu? Ela tem uma casa. Ai, vou fazer tour. Ninguém pediu, mas eu vou fazer tour. Nossa, é um casão. Eu acho que é na Nigéria ou em Angola. Não sei. Se você souber, comenta aí, porque o tour vem. Nossa, eu achei a casa maravilhosa. Parece um resort. Nossa, Naomi. Realmente, hein, amiga? Eu acho que quando ela era modelo mais jovem, ela mudou muito. Nossa, a primeira foto dela de modelo, tipo, as primeiras fotos, ó, é outra mulher. Aqui que ela já tá de Versace, né? Já tinha um tempo a mais de carreira. Nossa, pra mim, esse é o auge da Naomi. Sério mesmo. Nossa, ela é bonita demais, né? E uma linda mulher, a Julia Roberts. Mentira que a bicha não fez nem o reino de passagem. Não pôs boca. Envelheceu naturalmente. Tem um botox na testa, né? Nossa, se bem que eu dei o zoom aqui. E eu acho que não, viu? Sabe quem que a Julia Roberts parece? Vê se eu não tô viajando. A coisa do sorriso e tal. A Amy Beth, que fez Anne with an E. Lembra, sabe? O sorriso. Gente, eu tô chocado que ela não fez nem rino. Realmente, uma linda mulher de nascença. E aqui inventou o gatilho pra esse vídeo, parte 3. Kelly Osbourne, que é filha do Ozzy Osbourne com a Sharon Osbourne, que também está nesse vídeo. Mais pra frente a gente vai ver ela. Gente, ela entrou no consultório e falou assim: eu quero virar a Ferg. Tem como? A Ferg do Black Eyed Peas. Aí o moço falou assim: ah, deve ter. Vamos ver? Isso era ela antes. Com a tatuagem, um pouco prognata, que é quando a pessoa, tipo, tem isso aqui mais pra frente. E aí, gente, ela virou a Ferg com o cabelo roxo. Assim, ela perdeu muito peso. Mas, nossa, gente, mudou muito. É engraçado, né? Como que botar a boca já muda muito a cara da pessoa? Ela fez nariz há muito tempo. Nossa, a sobrancelha dela tá bem Nike, né? Ela fez isso aqui também, né? O maxilar. Ah, harmonização facial, né? Gente, é outra pessoa. Eu assustei quando eu vi, de verdade. Se eu visse na rua, eu ia passar direto, tipo, não, não te conheço. Engraçado, né? Eu falei do nariz e tal, que tá no centro do rosto,
Mas a boca também muda bastante, né? A percepção que a gente tem na pessoa. A Kylie, nossa pobre menina rica cristal beiçudo do Kylie Jenner. A da Kelly foi a que mais me chocou, Kelly. De verdade. Por essa eu não esperava. Outra que mudou, pós-boca, muito botox, preencheu a maçã, Lindsay Lohan. Lilo, o terrorzinho dos anos 2000. A trindade do submundo, que é ela, a Paris e a Britney, né? Que essas aprontaram, viu? Nos anos 2000. Nossa, a Lindsay mudou muito, né? Não foi nem só o bisturi que atuou no antes e depois dela, não. Foram muitas experiências de vida. E a gata no sono profundo. Isso mesmo, tem que aparecer pra ganhar dinheiro pro seu patê, filha. Nossa, a Lindsay mudou muito. Mudou e não mudou, né? Essa foto aqui do depois, até que ela não mudou muito, não. Já uma que mudou... Ih, gente, esse é um caso muito interessante. Por quê? Angelina Jolie. Essa foto aqui tá muito photoshopada, né? Dela adulta. Mas dizem que ela tirou boca e ela colocou implante no queixo. Na época não era umas plásticas sofisticadas igual a gente tem hoje. Então ela tem uma prótese no queixo. Mas a Angelina, tipo, não mudou, não ficou irreconhecível, né, como a Kelly. Mas mudou, né, bicha? Shakira fez o nariz, tá? Agora eu tô assim. Mesmo que eu não sei o que a pessoa fez, eu falar e mudou o nariz. Só que se eu não falar, as pessoas vão falar assim: nossa, mas fulana fez o nariz e você nem viu, burro. E daí que eu sou inocente? Não sou formado em dermatologia e bisturologia? Essa menina que eu esqueci, Bella Thorne. Ai, eu tenho uma preguiça dela. Ai, não vou falar dela, não. Vou falar da Sharpay Evans, Ashley Tisdale. Essa não só fez o nariz, foi lá e martelou praticamente o nariz, né? Esculpiu o nariz. Eu gosto que ela tem a carinha de adolescente até hoje, mas o nariz mudou bastante, né? Ah, eu adoro ela. Tá, essa segunda foto me chocou um pouco. Porque uma é ela do High School Music e a outra parece que ela pegou um pregador e falou assim: vou colocar o pregador, marca aí, por favor, e faz no bisturi. É, mudou, não sei se foi pra melhor. Por falar em nariz estranho, a Mama Chris anda com tanto blur na cara em todo lugar que ela vai, e no Instagram, gravando reality. Gente, é difícil ver uma foto da minha mãe sem tratamento, né? Nossa, o nariz dela não tem mais nada. Bochecha colocou bastante, né? A gente vê. Maçã do rosto, né? Bochecha não. Aqui também ela fez, né? Que a pele vai caindo com o passar do tempo, né? Perde a sustentação. Ela fez isso aqui, ó. Tá na navalha. Mas eu tô chocado com o nariz, que eu nunca tinha reparado. O que será que aconteceu? Porque parece que afundou um lado. Quem souber, por favor, me fala. Que agora eu tô curioso. Vou ligar pra minha mãe daqui a pouco aqui. Outra que mudou bastante é a Megan Fox. Primeiro ela tava uma coisa mais Katy Perry no início da carreira. Depois ela foi pra aquelas... Menina da Malhação, né? Toda menina protagonista da Malhação tinha essa cara antes, nos anos 2000. Hoje em dia, eu não sei o que essa mulher fez, que ela parece que tá mais bonita de quanto ela era nova. E mais nova também. Nossa, a maquiagem de 2004 também tá machucada, né? Maltratada. Ela fez nariz, né? Aqui a gente vê. Fez o Foxy Eye. Nossa, pós-boca, eu acho. Nossa... Aliás, ela usou uns vestidos aí numa premiação passada que só dá ela e a Courtney, né? Namorando os roqueiros. Bicha! Nossa, o Rica Vírus atuou aqui. Ah, com certeza ela pôs boca, fez nariz, arrumou o olho. Arrumou não, né? Subiu aqui o olho. Nossa, tá parecendo a Nicole Balls. Gente, a mulher Marvel, que eu esqueci o nome dela, que fez o quarto de Jack. Se souber, me conta aí nos comentários, por favor. Fez o nariz também. Mas de resto... mudou muita coisa, né? Não pôs boca. Chique. E o Elon Musk? Bilionário. Nossa, o que ele mais fez foi botar cabelo, né? Aqui ele era um menino tímido do setor de TI da empresa e hoje virou o dono. Particularmente, acho que calado eu pegaria ele. Porque quando esse homem abre a boca, eu morro de preguiça dele. Gente, bilionário, tem que ter um pé atrás, né? Ai, eu falo isso com muita dor, que tem que ter um pé atrás com Kika, Kanye. Bilionário não é gente boa, porque podia distribuir riqueza e não distribui. Eu sou assim. Não passaria direto da primeira foto, mas hoje em dia, ai, não sei, deadzão, viu? Parabéns, Grimes. Faria Elon Musk? No off?
Conta aí. Aqui, ó, a mãe da Kelly Osbourne, a Sharon. Assim, mudou, pôs boca, né? Mas, tipo, ela tá reconhecível. Botou maçã do rosto, subiu aqui, né, o Foxy Eye. Fez aqui umas coisas pra reduzir, linha de expressão também, tudo bem. Carinha de tia Mirtz, né, nos VHS de família. E hoje em dia é velha rica, né? E a Dula Pipe? Dula Pipe também mudou bastante. Eu achava que ela era natural, mas aqui a gente vê que ela fez o nariz, pôs boca e fez o Foxy Eye também. Não mexeu no formato do rosto. Ai, Dua Lipa é bonita, né? A bicha é bonita e talentosa. Ai, eu odeio essa combinação. E parece ser legal. Seria amigo da Dua Lipa. E Gazalia, eu não sei se eu seria muito amigo, não. Mas que a bicha mudou. Caramba, o cabelo mesma cor de sempre. Por mais que as pontas tenham mudado aqui nessa foto, a bicha fez muito nariz, pôs boca, muito botox, pôs aqui, ó, maçã do rosto, mexeu no olho também. Bicha, nossa, ela foi de Geise Arruda nesse look todo pink, com essa boca bem pink, pra rapperzona. É, a senhora mudou, né? O Rica Vírus. Eu acho engraçado que esse povo, quando mexe no olho, fica com o olho assim, ó, chapado. Não chapado de... chapado de bisturi mesmo. Pode colocar aí, ó, a foto da Chopes, por favor. E assim, né? Ela insiste em falar, ai, que eu não pus plástica, ai, eu não uso Photoshop. E direto a gente vê as fotos dela, que é aqueles Photoshop de vídeo, né? Bicha tão nova, né? No melhor momento pra se aceitar, fica aí toda mexida. Fala que não pôs boca. Olha a primeira foto e a última. Ai, Madison, pelo amor de Deus, mulher. Aceita, dói menos. Essa foto aqui, ó, que ela tá de cabelo preto e a outra... Nossa, a vilã da Disney, né? O dente dela tá desse tamanho. Uma ela tá totalmente darkzeira. A outra, nossa, saiu do filme da Disney, a próxima vilã. Tá muito estranho. Um quê? Nossa, Chopes. Você veio me falar que você não mexeu nada, gata. Meu Deus. E o Ryan Gosling? Eu acho que ele fez o nariz. Deu só um teco aqui na pontinha. Você acha ele bonito? Eu não acho. E não acho que é polêmica, não. Ele é feio mesmo. Uma coisa do olho junto. Uma boca que não tem uma carne. Ele é branco e louro, né? Pra muita gente, isso já é o suficiente pra achar que é bonito. Já saiu do Brasil? Já veio pra esses cantos aqui do leste europeu, onde eu já morei? Ô, eu vou te contar, viu? É cada bicho de goiaba. Um povo sem sal, sabe? Né? Eu gostei dessa seleção do vídeo de hoje, viu? Achei que teve variedade de casos. Uns envelheceram muito bem. Julia Roberts, Paul Rudd, o Homem-Formiga e a Myla Kunis. Agora, Madison Shopes, Janet Jackson. Nossa, mexeu muito. Quem mais que mexeu? Kelly Osbourne. Eu quero que você me diga aí. Quem você acha que envelheceu melhor e quem abusou no bisturi? E nas injeções também, tudo pau. Muito obrigado pela sua companhia. Me segue lá no Instagram, no Twitter e no TikTok, @BrenoMoreru. E deixa também aí pra mim, Breno, analisa fulana, analisa ciclana. Assiste os outros vídeos pra saber quem eu já analisei. Às vezes eu tava um pouco inocente, né? Não dava pra julgar. Também estou aprendendo. Respeito meu processo. Eu estou aprendendo, entendeu? A enxergar como as pessoas mudam. Um beijo, viu, Enzo? Um beijo, Valentina, e te espero no próximo vídeo, neném!